fração escondida na memória. Tanta fórmula pra calcular, sei lá o quê. Quando isso me dei conta que não sei escrever direito. As palavras não saem de forma natural. Não aprendi a pensar. Não sei por que esses números não saem da minha mente. Somos todos iguais nessa grande passagem. E um número a mais não vai te fazer melhor. É o teu jeito de ser que vale muito mais. Tua capacidade de entender que é normal. E a vida bem simples vai te fazer melhor. Não melhor que os outros, melhor para você.